Fala galera, eu sou Esquiva Falcão e eu estou aqui hoje para anunciar minha próxima luta dia 12 de julho. Vou lutar no Japão na preliminar do Ryota Murata versus Robert Brad. É uma luta aí que já me falaram que quem vencer, e eu vencendo também, é claro, estarei lutando pelo cinturão do mundo. Então esse ano, com fé em Deus, vamos estar lutando pelo cinturão do mundo. E vamos mostrar para o mundo que o Brasil também é potência no boxe, que o Brasil também é campeão mundial. Valeu, e eu conto com a torcida de todos. Brasil! Grandes novidades. Dia 12 de julho, o Esquiva luta em Osaka, no Japão, na preliminar da revanche entre o Robbie Brent e o Ryota Murata. A luta vale pelo título mundial da WBA. E a promessa, os dois são lutadores da Top Rank, e a promessa da Top Rank é o Esquiva ganha a preliminar e o ganhador entre Murata e o Brent encara o Esquiva, possivelmente no final do ano, começo do ano que vem. Grandes notícias para o Brasil.